estamos fazendo aqui uma transferência do enxame de abelha ápice de uma caixa isca de papelão para uma caixa padrão long strode. Estamos aqui com o nosso amigo aqui, técnico, Valdeir do Senar. Estamos aqui também com o nosso amigo Marinaldo. Vem aqui, Marinaldo. O nosso amigo Marinaldo aqui, tá meio escuro aqui, estamos dentro da mata, não tá dando jeito direito. Aí esse técnico aqui do Senar veio dar assistência aqui, o nosso amigo Marinaldo aqui. Eu tô aqui também, pegando aula com ele aqui também. Primeiro ele expõe os farros de cria no quadro, depois passa as ligas, aí depois é que faz os recortezinhos dos arames para poder encaixar bem direitinho os arames nos farros de cria para estar ficando bem fixado nos quadros. Não, ficou bem feitinho, né? Outro quadro? Outro. Tá ali. Caiu novo. Não, um raio mais. Não sei não. É. Não, eu digo assim, porque se fosse um raio mais velho, a costura dava mais irregular. Marra aqui. Tá bom. Tem muita liga aí? Tem. Bota marra no meio aqui pra garantir. Porque às vezes elas cortam a liga antes de prender o quadro, sabe? Tem que cair às vezes. Vou tirar a luva. Não, o chão tá tranquilo. Tá. Pode ir. Tô aqui. Eu vou ficar com a luz porque se eu tomar. Eu entro todo dia, duas vezes na piada, isso é de tarde. Uhum. Todo dia. Aí todo dia se eu tomar mesmo cinco, final do mês eu tô quase morto. É mesmo. Bota bem assim. Olha aí, o enxame com bastante postura. Tá filmando? Filma mesmo, né? Ah, depois nós tiramos o print, né? É mesmo. Olha aí alguns farros de cria da sala no jeito. Provavelmente é uma rainha nova. Deve ter acontecido a enxameação, né? Que não encontrei uma realeira aqui. Uhum. Vocês encontraram só a realeira, vem? Só. Bonito, ó. O sal fica da condição, os favos. Vixe, vai. E a fica tóxica, né? Fica, não. É. Tóxica, de petróleo, né, a borracha. Eu só uso essa borracha aí só. E elas não conseguem cortar. Do rachete.